2018 estava um ano difícil, mas 2019 está vida nos ano de esperança. Que tal? Nós estamos no inning final de ano 2018. Nós gostamos de um jogo de beisebol, tem começamento, tem acabamento. E sempre o jogo acaba, mas vai resumir. Mas mira, o que logra, o que é a prestação está. Me porta satisfeito, ou eu me tenho mais duro durante o ano. Esse é o nosso visitante de nossos deportistas durante o ano 2018. Tanto estão debaixo do nosso show, como estão a competir no exterior. Nesta tradição, no fim de ano, é a situação de resumen deportivo. E aqui também nos assiste, e aqui nos trabalha com imagem online, durante o Palmeira, mas também tem uma edição especial e extra que vai sair com um resumen deportivo fora de luna de janeiro até com luna de dezembro. Também tem costa bom, também tem costa um pouco bom, também costa menos bom e também tem sucesso na nossa visa, ok, nós temos sim a fora de nós. Lágrimas vão para cada um de nós agora aqui. Lágrimas começar com a nossa facilidade no deporte. Nosso centro multifuncional na Barber, um projeto de 100 anos de duração. É um projeto começar. Tanto ano passado, na comunidade de 2018 está em construção, nós acaba 2018 em construção. Que dia vai quedar claro? Nós não sabemos ainda, pero será um projeto que a Canadá em 2018, 5 anos não tem resultado. Uma vez que nós estamos na Barber, nós temos o Feld de Barber, o Feld de Centro Barber. Hopi, hopi, badabada, hopi, publicação, hopi, hopi, coisa que lugar durante o ano, pero que tu vai, o Feld não está claro. O que é o motivo para ampliamente publicar o fundo que está disponível? Uma parte importante de usar dentro do equipo mesmo, o motivo que o equipo está tendo falta de fundo. Isso está, o tenda, o barber está sem o suvel de barber, o ano passado estava sem a bomba de chita. Mas ali, nós temos também nossa facilidade deportiva aqui, SDK. SDK, depois de 15 lunas, por fim, por fazer uso de EVEL. De com, estava tendo um concerto dentro do SDK. A fim de 2016, esse acidente é considerável no nível, que o nível estava de forte uso. Estava para o governo de Kosovo começar a skidboard um montante para 10 nível, mientras está no caso vai corte e FDDK acá no caso, e como tal, estão coordenando concerto aqui de SDK, no mestre cubre o gasto na QA para 10 nível. Assim, nós podemos mencionar demais de nossa facilidade no deportivo, nós temos uma suficiente também. Tem dia bom visitar, outro dia bom visitar, discussão quem me está usando aqui, na que hora eu posso usar aqui. Mas é uma situação que não está assim, para que me diga algo positivo para o nosso deporte. Vamos esperar que em 2019 porte um cambio positivo de direção. Nosso tenista internacional Jean-Julien Royer estava com tremenda trova em 2018. Quizás sim, não mais exitoso que 2017, mas em todo caso, ele chega à final de vários torneios, de qual ele ganha dois. Junto com sua parte de Wegener Double, nós ganhamos o torneio de Dubai, onde o Jean-Julien Royer subiu 25 títulos de torneio na grande internacional e depois também ganhamos o torneio Winston-Salem, que tomou lugar na North Carolina. Nossa figura deportiva de Dan Ring também está bem. Seu mãe me betria a um comeback, mas não em kickboxing, mas em boxeio. E ele é titular campeão de Holanda, mas depois ele vai em Itália, Índia, caminha ele obtém medalha de bronze em campeonato mundial de boxeio. Um deporte que constantemente está fazendo notícias sobre natação. Sem dúvida, a estrela principal da Jardim Narciso, Rockstar, tem uma competência na Flórida, variando com 10 medalhas. Depois de ser ele vai carreira, caminha ele ganha 3 medalhas de ouro e 1 medalha de bronze. Nome é Maurício Payne, Samantha Fonfura, Angel Pris, Sergini Martin e diferentes outros treinadores durante o inteiro ano estava constantemente de notícia. Nosso orgulho de Major League Baseball, Andrew Jones, representa Hall of Fame de Atlanta Sports. Esse é um reconhecimento que a cidade de Atlanta está dando a deportista a destacar na parte de América. Também Andrew Jones promete aparecer como candidato para Hall of Fame de Major League Baseball. Nesse primeiro ano não é suficiente fundo, mas o que tu vai ser candidato e lágrimas baixas quanto vai com ele em 2019. Que tu vai de Major League Baseball, Hansel Mullins. Cada vez um novo dimensionado como candidato com o puesto de manager. Cerca de New York Yankees, ele chega a Hopi Seth. Ele quer de último dois candidatos que estão fazendo em luta para ele trabalhar como manager. Lamentavelmente, escolha vai para outro, mas o que tu vai ter e agora que está bench coach de San Francisco Giants.
E, by the way, Ozzie Albies e Kenley Jansen estavam no All-Star Game de Major League Baseball. Na final de temporada de 2018, estava de outro novo designer, Andrelton Simmons, premiado como o melhor shortstop defensivo de inteiro Major League Baseball. Andrelton Simmons, de nós. Figura está com roupa que gosta de passar no deporte na Cochol. Também para fora de Cochol, também a nossa deportista estava envolvida e também a nossa brilha. Nós mencionamos de tênis também regularmente, estava de notícia. Sara Nita, sem dúvida, estava a estreia principal de tênis e ela titular junto com Ribel Bijon, campeão de double U-Squatter na Bahamas. Também na sala subcampeão na Aruba. Además, Sara Nita, a sala campeão single U-Squatter na cidade de Flórida. Claro que não porque da fome, só tem estadio aqui, hope que você sustenta. Nossa seleção nacional de futebol, boa direção de Remco Vicentini. Um tremendo estádio em Nations League. O goleado de 10-0 em Granada. Nossa corda público de estadio aqui está grita gol tras gol. Estava um espetáculo total, uma celebração, uma euforia, danke na nossa seleção de futebol. Depois assim, com a vitória de 5-0 do US Virgin Islands a Tampa, e a bem culminar com outra vitória grande na Costa Rica Guadalupe, com score de 6-0. Um ano realmente grande para o bodybuilder profissional Rowelli Winkler. Agora que na Las Vegas, ela sai no número 3 da competência de Mestre Olímpia, a máxima competência internacional de bodybuilding. Também sai no número 4 da Arnold Classic, que você mostra, que você mostra muito mais com o nosso bodybuilder Winkler. Está crescendo dentro do deporte, um deporte de roupa disciplina, roupa exigência e lá que nós vamos aqui com 2019 para TCP. Outro danca figura importante está James Young e Marcel Lawrence. Todos dois estamos dentro do deporte de dentro do gym, tracujero, dentro de figura, tanto bodybuilding como fitness. Nós ganhamos dentro do Diamond Club na República Dominicana e a disciplina licença como prof. Remarcável está que na final de ano, Marcel surpreendeu sobre ela decidir que não está competindo mais com a bandeira de Cochol, está competindo com a bandeira de St. Martin, e esse é para motivo de diferença de opinião com o dirigente nacional de bodybuilding. Atletismo também está bom para 7 medalhas de Encarefta Games na Bahamas. Sem dúvida, um tremendo resultado de nosso atleta. Mas não lançou que vai para Encarefta Games de Cochol, sino de campeonato europeu. Durante Martina, de Marvin Bonifácio, Hansi Paulinho e Tainir Brunet, 4 rios de terra que foram o time 4 de 100 metros de Holanda a ganhar a medalha de bronze no campeonato Europa na Berlim. Cochol, por fim, faz sua aparição de vez no Centro Americano e del Caribe, na Barranquita. Lamentavelmente, sem medalha, 9 disciplinas deportivas, 45 atletas, Venezuela colombiana competiu durante 3 semanas, e na quarta dia, o primeiro evento, o primeiro Wegenang Regional Grande que começou a participar como país, não era conhecido antes, não estava a competir como anti-holandês. Depois que começou a vir autônomo, anti-holandês, o homem dissolver, nunca mais funcionou a participar no Wegenang Regional, sino até que ganha aqui na Barranquilla. Futsal, a passa de escola formal durante esse ano aqui. Houve violência e deletiva decidir que o posto campeonato vai durante um par de semanas, durante o cooldown para decidir como seguir. Nós agosto é o qual é a diretiva BISA. Na gente se adelante, não está bem para quem sofre que tem violência, sino com nós agora juntos para decidir para trazer tranquilidade back no deporte, para sobre o deporte tem que seguir. Naturalmente, diferentes disciplinas deportivas e turene para competir inteiro ano, o qual buqueta é título de campeão nacional. De voleibol está Camachi feminino e o Atakeli, de secção masculina, a repetir como campeão. Staca incluso a ser de maneira invicta em ter temporada, não perde nenhum vega e em playoff tampouco não perde nenhum vega para não ganhar de 5 títulos consecutivos. Time de natação Typhoon também, aqui em piscina na SDK, para de 3 anos consecutivos campeão de Kosovo. Jörg Holland, por fim, depois de basta anos, vai que o título máximo de Cochol ganha grande net de um ano de jubileu. Lamentavelmente, na Copa ABC, não aguardo derrotar para Real Rincón de Boneiro. Um outro logro deportivo hopi grande que nós temos que mencionar segundo a nossa equipe de Senior League. Campeão de Caribe, campeão de série internacional na América, na South Carolina e depois se culminar como o gran campeão de série mundial de Senior League. Também uma tremenda decisão aqui na Cochol,
está emocionado. Naturalmente, un logro que nadie no debe olvidar nunca en la vida y seguro es celebración que acompañará ahora en regresar con show. Aileen Mena, para 5 años consecutivos campeón nacional de ajedrez. Además de ser subcampeón de campeonato centroamericano del Caribe en Barbados. De softball, nos años que Damon en Santa Rosa Angels, campeón para 2 años consecutivos, y sé que caballero en Suffisant Eagles que el título de 2018. Y te culmina con Santa María Pires como gran campeona de béisbol AA. Bueno, esta que es un parte de nuestro resumen deportivo, un resumen mucho más amplio que trabaja de edición al video de Extra. Na época de una nueva contribución al deporte, más o más danke, na nombre de nombre de nuestro deportista, na abo como fanático, danke ti tapa presente. Abo que no ha contribuido nada, no worry, de 2019 vos tenés una oportunidad más. Láganos, van junto, ayuda al deporte, van ayuda a nuestro deportista. Na. Feliz día de fiesta y nos espero que en 2019 nuestro deporte pueda top un día más. Danke. We'll be right back.